Bom, deu 6 horas, mas eu vou esperar mais um pouquinho. A Só gente pode para. dar uns 5 minutinhos, né? Para o pessoal Isso. entrar Que a gente tudo. liberou depois o link para o pessoal do Instagram. Mais um pouquinho, 5 minutinhos. Acho que a Ayrã tinha comentado também que vocês têm aula, o pessoal da FORP, não sei. É, mas não é aula para todo mundo, é um curso que eu e ela estamos fazendo. E algumas pessoas Tá. me interessaram. Aí tá, acaba por esse horário? É, eu digo, você diz É, antes porque da. ela, é, esse horário ela falou que o pessoal que não poderia ser antes da live, porque tem um pessoal que tá É, tendo aula. perdão, entendi errado. É, tem, a gente está tendo aula online, então alguns professores estão seguindo os horários normais que seria teórica presencial. E Entendi. algumas aulas terminam às 6, 5 e pouquinho. Então, a gente deixa marcado esse horário para eles conseguirem assistir tanto as aulas quanto a live. Ah, tem que ter disposição também, hein? Sair de aula e vir. Eu estava até comentando com uma amiga que parece que agora eu estou um pouco mais cansada psicologicamente do que normalmente, nos dias normais fora da quarentena, porque a gente tem tanto acesso à informação, a tanto material, que a gente quer fazer muita coisa, aprender muita coisa, só que fica exageradamente, né? Você Acaba falou cansando. tudo. Acho que você descreveu perfeitamente todo mundo. Acho que tá todo É. mundo com essa crise, assim, é muita informação e a gente quer assistir ao máximo, mas não aguenta mais e aí não consegue absorver muito. Exatamente. Quando não se sente culpado, né? Por exemplo, eu queria. Tá acontecendo uma live super legal, eu quero muito assistir, mas não consigo. Aí depois fica, nossa, será? Eu devia ter assistido. É horrível. Ainda que agora o pessoal que está fazendo pelo Google Meet ou pelo Zoom está tendo a opção de gravar, o que já ajuda bastante, porque a gente assiste depois, com mais tempo, a hora que não tiver mais nenhuma simultânea, né? Eu vi que alguém está gravando aí, vocês vão disponibilizar depois? Acredita que a gente não conversou sobre isso, mas eu vou ver com a Ira, vou ver com ela certinho sobre isso, a gente vai discutir. É, Eu eu não me acho. importo, assim, eu acho legal para quem não tiver chance de ver, né? Se não se importar e a gente conseguir converter para postagem, a gente coloca no IGTV, porque os que estavam acontecendo, a gente tá deixando salvo. Então é uma opção. A gente pode Sim. deixar. Eu não sei se consegue colocar no Instagram, mas talvez mandar o link por e-mail. Não sei como é que funciona. Ótima opção. Ótima ideia, muito obrigada. Imagina. É que como eu estou assistindo bastante por esses dias também, o pessoal anda fazendo assim. É, legal. É uma opção legal. Aira, a gente também grava porque tem a lista de presença, para assistir mesmo, não. Tem todo esse processo. É, que tem um pessoal espertinho, né? É. Tira uma print e tchau. Aí chega no final da aula, já acabou a aula, a pessoa continua aqui, né? Porque deixou. Saiu. É, apesar que a gente não tem muito como controlar isso, né? Vai da pessoa mesmo, porque realmente você deixar o computador ligado lá, aberto no link. Não, prova nada, não tem como. É. Mas assim mesmo, né? Até na faculdade é assim, você tá presencial na aula, mas você não tá prestando atenção. Exatamente. Exatamente. A gente faz a nossa parte. Eu lembro que os professores me falavam sempre assim: vocês são adultos, vocês fazem o que quiser. Quer dormir, dorme, quer ir embora, vai. Não fica, ele fala, só não atrapalha a minha aula, não fica enchendo o saco. É, verdade. Aira, eu não me importo, tá? Se vocês quiserem disponibilizar, eu vi que você mandou aqui. Pode compartilhar sim, sem problemas. Eu vi que o pessoal de Araraquara tá entrando aqui já. Já vi conhecidos. Conhecidos. Oi, Ju. Ju Proença acabou de entrar. Um beijo, Ju.
Bom, deu 6h05. Acho que podemos começar, né? Podemos. Bom, boa noite, pessoal, para quem já ouviu e para quem não ouviu. Muito obrigada por estarem aqui assistindo mais uma palestra online da Lado. É com muita, muita felicidade que a gente está disponibilizando e promovendo essa palestra hoje com a professora doutora Letícia Bueno Camp, que já fez uma palestra para a gente da Lado, já conhecemos e a gente gostou tanto que chamamos de volta para falar um pouco, contar um pouquinho dos conhecimentos e compartilhar um pouco do conhecimento dela com a gente. Hoje a gente vai falar um pouco sobre os tratamentos das DTMs, então dor crônica versus dor aguda. Eu tenho também, particularmente, um prazer em te receber, professora. Eu lembro da sua palestra, foi realmente muito boa, eu gostei muito. Então, vai ser muito legal assistir outra. E é isso. Então, muito obrigada. Antes de iniciar mesmo, eu só quero de novo dar um recado para o pessoal que está aqui, que é sobre o certificado, porque a gente teve uma alteração, uma mudança. As regras em si continuam as mesmas, então para você receber o seu certificado, você tem que tirar um print daqui assistindo a palestra, postar nos seus stories, marcar a Lado, que é @lado.forp.usp, e marcar a professora, que é @lebuenocamp. Além de marcar e postar, você tem que tirar um print do seu post e anexar no link que a gente vai disponibilizar. A diferença que eu comentei é que o link ele não vai estar disponível na bio do Instagram da Lado. O link vai ser disponível aqui no Google Meet pelo chat. Então a gente vai colocando aqui no chat o link. Vocês fazem, sigam as regras. E anexa o seu post nesse link, além de colocar também o seu nome e o seu e-mail para receber seu certificado. Com muita atenção, por favor, ao preencher o seu nome. Eu sei que às vezes fica parecendo um pouco bobo falar isso, mas preencham com cuidado, porque o nome que você colocar lá vai ser o nome que vai sair no seu certificado. Era esse meu recado, espero que vocês gostem da palestra de hoje. E muito obrigada, professora. E dou as palavras para você. Obrigada, Sara, por toda a introdução e pelo elogio que você fez sobre a outra palestra. O prazer é todo meu. Eu amei aquela oportunidade que a gente teve em março, até a gente estava conversando um pouquinho antes de começar, que foi, acho que, a última palestra realmente presencial que a gente teve, né, antes de começar tudo isso da pandemia. E foi uma delícia. Vocês da Lado são incríveis, super atenciosos. A Irã também, um beijo para ela. Está sempre ali mandando mensagem, perguntando se precisa de alguma coisa. Então, vocês são sensacionais, estão de parabéns. Então, é um prazer enorme estar aqui de novo. E que bom que vocês gostaram daquela vez. Espero que eu possa mais uma vez entregar um bom material, uma boa palestra para vocês aqui hoje. Com certeza vai. Se tiver ruim o áudio ou a imagem, vocês podem me interromper. E as perguntas também, como a gente combinou, pode me interromper a qualquer momento, tá? Porque a Combinado. partir de agora eu não vou estar vendo mais o chat, então deixo para vocês. Tá aparecendo certinho? Aparecendo. Bom, então vamos lá, pessoal. Então, boa noite a todos, vamos dar início. Então, hoje a gente se propôs a falar, a Ira me perguntou sobre o que você queria falar. Falei, gente, tem tanta coisa interessante, mas aí eu me baseei no que ainda não tinha sido apresentado para vocês. Eu vi que vocês já tiveram palestras sobre cefaleia e DTM, dor e DTM. Eu pensei, por que não voltar um pouquinho mais ali no básico? Como a gente trata, como a gente aborda essas DTMs? Porque a gente se forma como um clínico geral. Nem todo mundo aqui vai fazer especialização em DTM, em dor orofacial. Mas eu acho que todo mundo é apto para tratar na clínica. Dependendo do paciente que aparecer, nós somos capazes, sim, de dar um bom plano de tratamento para esse paciente. Mas o principal é a gente saber que tipo de dor esse paciente apresenta e saber que existem diferenças baseado nesse diagnóstico.
Então, hoje eu me propus a falar sobre essas diferenças entre dor aguda e dor crônica, o que isso vai diferir na abordagem clínica. Então, antes da gente entrar nos tratamentos para DTM, eu reforço aqui mais uma vez que um bom tratamento, ele depende de um bom diagnóstico. Então, primeiro de tudo, a gente tem que saber que realmente a gente está lidando com uma DTM, né, com uma disfunção temporomandibular, porque as dores orofaciais, elas são inúmeras, né? Nós temos dores neuropáticas, que são aquelas dores onde o paciente vai relatar choque, né, que é a sensação de queimação, facada, é uma outra descrição, um outro tipo de dor orofacial. Temos dores neurovasculares, como as cefaleias, dores dento-alveolares, que são realmente dores de origem dentária, e temos a DTM, que é uma dor musculoesquelética. Então, primeiro de tudo, a gente tem que saber que a gente está lidando de fato com uma DTM para poder abordar bem esse paciente. Então, o que é a DTM? Eu sei que todo mundo que dá uma palestra sobre isso começa falando, mas acho que cabe reforçar isso. A gente tem que saber o que a gente está lidando. Então, a DTM é essa condição musculoesquelética altamente prevalente na população e que pode acometer a articulação temporomandibular e ou os músculos da mastigação. Então, o paciente, ele tanto pode ter queixa isoladamente na ATM, quanto isoladamente ou em combinação na musculatura. Ele pode ou não também ter sintomatologia dolorosa. Então, o paciente pode ter uma queixa de dor, mas ele pode simplesmente ter um som articular. Ele fala que ele escuta um barulhinho ali, ele tem um estalido, uma crepitação. E ainda existem casos onde o paciente vai ter limitação ou desvio ao realizar esses movimentos mandibulares. Então, ele vai ter uma abertura limitada, uma restrição nessa abertura, dificuldade para mastigar, para falar. Então, tudo isso vai caracterizar uma DTM. Partindo do princípio que a gente está lidando com uma DTM, o paciente apareceu na clínica, a gente, com base no relato dele, na queixa principal, a gente pode então dizer, sim, trata-se de uma DTM. Mas qual tipo de DTM? A gente tem que saber qual é o subdiagnóstico, qual estrutura está de fato acometida. Então, como eu falei, a gente pode ter uma DTM exclusivamente muscular, que é quando afeta somente a musculatura, uma DTM articular, quando só a ATM está sendo acometida, ou o que acontece na maioria dos casos é o paciente ter acometimento de ambas as estruturas, que é o que a gente chama de DTM mista. Tanto a musculatura quanto a ATM estão afetadas. Além disso, então, saber que é uma DTM, qual tipo de DTM e qual é o início dessa dor, que é de fato o que a gente vai estar abordando hoje. Qual é a diferença? No que isso vai implicar no tratamento, se é uma dor aguda ou se é uma dor crônica? A dor aguda é aquela dor recente, surgiu há pouco tempo. A literatura fala que seria uma dor de até 3 meses. Então, uma dor que ainda é autolimitada, ela ainda tem essa função de alerta. O paciente, ele fica desesperado para se livrar daquilo. É uma dor que incomoda ele, que apareceu do nada e que ele quer resolver. E por ser uma dor recente, uma dor aguda, é fácil a gente identificar os fatores causais. Geralmente, o paciente consegue fazer essa associação com a causa. Ele sabe que foi alguma coisa que ele fez, um trauma. Às vezes ele estava mastigando, mordeu um caroço de azeitona. Às vezes ele se submeteu a uma restauração e essa restauração ficou alta. E a partir daí a dor dele se iniciou. Então ele consegue fazer essa associação. E por isso que a dor aguda, ela vai ser muito mais simples, muito mais fácil de ser abordada na clínica do que a dor crônica. Essa dor aguda, ela cessa com a remoção da causa e ela vai responder muito bem com a maioria dos tratamentos convencionais. Então, uma dor que vai responder bem a analgésicos, anti-inflamatórios, uma aplicação de um laser, um TENS. A gente vai ver tudo isso mais para frente, mas é uma dor mais fácil de ser resolvida. Já a dor crônica é o nosso grande bicho-papão, que a gente diz. Porque a dor crônica é aquela que está instalada já há mais de 3 meses no nosso paciente e, na maioria das vezes, por anos. É uma dor que o paciente começou a sentir e ele foi deixando, achando que ela ia se resolver e foi deixando. E quando ele vai até nós, quando ele procura o atendimento, já é um momento onde essa dor já se transformou numa doença. Ela já se instalou a um nível de sistema nervoso central.
Muitas vezes essa dor crônica já tem a chamada sensibilização central, que a gente vai entender também um pouquinho melhor. Então, é uma dor que não tem mais essa função de alerta. Pelo contrário, o paciente com dor crônica é um paciente extremamente depressivo. Ele tende a ficar mais quietinho, ele já não aguenta mais, ele está tão cansado de sempre sentir aquela dor que ele não quer sair de casa, ele não quer sair com os amigos, ele deixa de fazer as atividades que davam prazer a ele. Ele tende mais a essa reclusão, a ficar mais fechado. E também, por estar presente há tanto tempo, essa dor já não vai responder tão bem aos tratamentos convencionais. Então, diferente da dor aguda, que rapidamente esse paciente tem uma melhora, uma resposta, na dor crônica a gente vai ter que fazer uma combinação de modalidades terapêuticas e ainda assim vai ser um tratamento a longo prazo, onde a gente não pode prometer, inclusive, uma cura para o paciente. A gente pode tentar abordar uma melhora na qualidade de vida, uma redução na intensidade da dor, mas a gente não pode prometer uma cura. Como eu falei, ela deve ser encarada como uma doença, tá? Então é aí que a gente tem que entrar mais a fundo. A dor crônica é o que vai exigir mais do profissional do nosso conhecimento. A dor crônica, na grande maioria das vezes, ela está associada a esse fenômeno da sensibilização central. Vocês já devem ter ouvido falar isso. Eu, inclusive, comentei na minha palestra em março, quando eu falei sobre a relação entre DTM e fibromialgia, porque é muito comum isso também. O paciente que tem dor crônica e que está sensibilizado centralmente, ele apresenta outras comorbidades dolorosas. Dificilmente ele vai ter só DTM. Ele tem muitas outras coisas acompanhando. Então, cefaleias, dor de cabeça, né? Que é a cefaleia, lombalgia, cervicalgia, fibromialgia. Então, ele tem dores espalhadas. Por quê? A sensibilização central é esse fenômeno caracterizado por um aumento na capacidade de resposta dos neurônios centrais. Então, esse cérebro, ele fica hiperresponsivo, ele fica hiperexcitável. Ele vai responder muito mais a qualquer tipo de estímulo. Ele é capaz até de falsear, alterar esse estímulo que de fato está chegando até ele. Então, clinicamente, como é que a gente pode identificar essa sensibilização central? Existem dois marcadores clínicos que podem ser investigados, que são a alodinia, que é essa imagem aqui da pena, e a hiperalgesia. O que que seriam esses fenômenos? Então, a alodinia é quando o paciente ele tem dor frente à aplicação de um estímulo que não é doloroso. E é por isso que eu sempre coloco essa imagem da pena, e acho que a grande maioria dos professores, quando vão explicar a alodinia, acabam referenciando essa imagem. Porque é exatamente isso. Imaginem vocês, o toque de uma pena na pele. É incapaz de produzir dor. No paciente que está sensibilizado centralmente, sim, vai provocar dor. É capaz de provocar dor. Desculpa, pessoal. Então, esse cérebro, ele está num nível de excitabilidade tão grande que ele já não consegue distinguir o que é um estímulo doloroso e o que não é. Então, um simples toque, pentear os cabelos, tomar banho, água do rosto, água do chuveiro bater no rosto já é capaz de provocar dor. E o outro marcador clínico da sensibilização central é a hiperalgesia, onde o paciente ele vai ter uma resposta exacerbada a um estímulo doloroso. Então, sim, aqui a gente tem um estímulo doloroso, mas a resposta que esse paciente vai ter é muito além do que a real intensidade daquele estímulo. Então, ele vai estar exacerbando, ampliando essa resposta. Então, imaginem vocês que um cérebro desse, qual vai ser o tipo de abordagem que a gente vai ter que ter para que ele tenha uma melhora dessa DTM? Ela não está mais ali na periferia. Não vai adiantar a gente passar um simples analgésico, fazer alguma massagem, alguma compressa, alguma coisa perifericamente, não vai ter efeito. E essa é a grande diferença. Enquanto na dor aguda a gente vai trabalhar com abordagem periférica, na sensibilização central, na dor crônica, a gente vai ter que abordar tanto modalidades terapêuticas periféricas quanto centrais. E na clínica, como é que a gente pode identificar, investigar a presença dessa sensibilização central? A gente pode lançar a mão do que a gente tem realmente ali no nosso dia a dia. Ferramentas simples já vão ser capazes de permitir esse diagnóstico. Então, por exemplo, a alodinia. A alodinia, que é essa dor com estímulo não doloroso. A gente pode utilizar um cotonete, rolinho de algodão, o que a gente tiver ali na clínica, no nosso acesso, ou mesmo o dedo. A gente pode, de luva, tocar na pele do paciente e mapear essa sensibilidade. O paciente normal, saudável, não sensibilizado centralmente, não vai ter dor com esse estímulo. Se o paciente teve qualquer tipo de resposta dolorosa, mesmo que de baixa intensidade, para esse tipo de estímulo, a gente já vai desconfiar dessa presença da sensibilização central.
E no caso da hiperalgesia, a gente vai utilizar os nossos instrumentos do dia a dia para tentar provocar uma resposta nesse indivíduo. Então, a gente pode utilizar, como mostra aqui na imagem, a ponta de um explorador, pode tocar em qualquer região, pode ser intraoral e extraoral, e a gente vai mapeando e vai perguntando para o paciente como está sendo sentido aquele estímulo aplicado. O leve toque do explorador, ele é pontiagudo, então, sim, ele vai causar um leve desconforto, mas o paciente normalmente não é para sentir aquela dor absurda, a menos que de fato tenha alguma coisa ali acontecendo naquele cérebro, nessa hiperexcitabilidade. Então, clinicamente não precisa fazer nenhum teste absurdo, a gente não precisa investir dinheiro para conseguir identificar isso. Até porque o nosso objetivo é somente saber se esse paciente tem ou não dor crônica e sensibilização central, para ver qual vai ser a melhor opção de tratamento. Então, pensando nessa dor crônica, a gente tem que pensar também na neuroplasticidade, porque a mesma neuroplasticidade que fez esse cérebro se tornar hiperexcitável, nós vamos tentar trabalhar ela a nosso favor. Os neurônios, eles têm essa plasticidade, essa capacidade de serem moldados. Então, assim como essa plasticidade alterou negativamente esse paciente, a gente pode trabalhar tentando moldar novamente esses neurônios para responder positivamente, para que tenha uma diminuição dessa hiperexcitabilidade. Então, no caso da dor crônica, além dessa diminuição dos estímulos periféricos que a gente vai fazer na dor aguda, a gente vai combinar com outros tipos de controle, onde a gente vai tentar ou bloquear a transmissão da dor, né, fazer com que essa dor chegue menos até o cérebro, até o sistema nervoso central, ou também aumentar a resposta antinociceptiva, ou seja, tornar esse cérebro capaz de combater essa dor. Então, duas formas: ou a gente bloqueia a chegada da dor, ou a gente luta contra essa chegada, a gente faz uma resposta contrária. No geral, a abordagem contra a dor crônica vai ser a base de medicamentos. Tá? Nós vamos ver cada um deles, quais são esses medicamentos, a dosagem, mas de maneira geral a gente vai associar essa diminuição de estímulos periféricos, então, aconselhamento, educação, placas oclusais quando necessário, tá? Pessoal, aqui eu chamo a atenção, placa oclusal não trata DTM, tá? Por quê? Porque placa oclusal é um dispositivo intraoral para controle dos hábitos deletérios, efeitos deletérios do bruxismo, tá? Do bruxismo do sono. Então, aquele paciente que aperta, arranja os dentes dormindo, a gente vai colocar a placa oclusal para proteger esses dentes e para tentar controlar esse hábito. Não é DTM, bruxismo não é DTM. Então, tem muito profissional por aí que não tem o conhecimento sobre DTM e acha que colocando a placa o paciente vai resolver. Não é nem que ele acha que ele vai resolver, porque é a única coisa que ele conhece. Todo mundo sai colocando placa e esperando que aconteça um milagre, digamos assim. Então, placa, em alguns casos, são indicados? Sim. Se é um paciente que tem DTM e tem esse bruxismo associado e ele relata uma dor mais intensa quando ele acorda, uma rigidez matinal nessa musculatura, aí sim a placa oclusal vai funcionar muito bem. Tá? Mas ela sozinha não vai ter efeito sobre essa DTM. Então a gente vai associar esses estímulos periféricos a uma dessas abordagens centrais para controle dessas dores crônicas. Vamos entrar agora nos tipos de tratamentos propriamente ditos. Então a gente pode estratificar, dividir esses tratamentos em três grandes grupos. Nós temos aqui no primeiro grupo os tratamentos chamados de não invasivos ou reversíveis, que são aqueles tratamentos que não vão causar danos ao paciente, somente benefícios. O máximo que vai acontecer é não ter uma resposta, uma efetividade, mas não causa nenhum tipo de prejuízo. Aqui vão entrar a parte do aconselhamento, a termo e a crioterapia, que são as terapias de usar compressas quentes e frias, aparelhos de fisioterapia, como TENS e laser, placas oclusais. Aqui a placa ela é até discutível, porque ela é reversível e não invasiva desde que bem ajustada. Uma placa mal ajustada, ela é sim capaz de causar danos ao paciente, tá? Então fica esse adendo aqui. Entre os não invasivos também exercícios, autocuidados, que também vai entrar aqui na parte do aconselhamento, nós vamos entender, e a acupuntura. Então tudo isso é tratamento não invasivo, reversível, e é o que a gente sempre vai dar prioridade. Tá? A gente sempre vai tentar iniciar os tratamentos por esse grupo de não invasivos e reversíveis. A gente vai trabalhar com um tratamento chamado de escalonado. Conforme o paciente responde ou não a esse grupo de tratamento, aí a gente vai associando outras modalidades terapêuticas. Tá? A gente trabalha com a associação, com a combinação de modalidades.
Aqui no segundo grupo são os levemente invasivos, que basicamente são os medicamentos. Todos os tipos de medicamentos que a gente pode usar para abordar tanto a dor aguda quanto a dor crônica. Vamos ver também cada um deles. E o terceiro grupo de tratamento são os invasivos, ou também chamados de irreversíveis, onde aqui vai entrar a cirurgia, o ajuste oclusal e a ortodontia. Então, como eu falei, a gente vai trabalhar com um tratamento escalonado, né? A gente tenta começar pelo mais brando e vai evoluindo se necessário, e evita ao máximo entrar aqui nesse terceiro grupo de tratamentos invasivos. Por que que a gente deve evitar esse grupo? Porque os sinais e sintomas da DTM, já se sabe que eles são autolimitantes, eles são passageiros. Ou seja, um paciente ele pode, em um determinado momento, estar com muita dor, e num outro momento, simplesmente, ele está muito bem. Por quê? Porque tem essa flutuação de sinais e sintomas, e também o nosso bem-estar, o nosso emocional, tem muita influência sobre esses sintomas. Às vezes, nós estamos em momentos da vida com picos de estresse, aconteceu alguma coisa que nos afeta muito, a dor vai reaparecer. Num outro momento, a gente está mais zen, está mais calmo, essa dor está mais controlada. Então, por que a gente vai submeter o nosso paciente a um tratamento invasivo, a uma cirurgia, a um ajuste oclusal, se essa DTM pode retornar? Imagina só o paciente fazer uma cirurgia, que é algo muito invasivo, é desconfortável, vai causar uma dor ali nele durante o processo de recuperação. Ele fica bem alguns meses e de repente reaparece a DTM dele. Imagina a cara que a gente fica quando ele volta desesperado e revoltado no consultório. Então, acho que não é muito por aí. Claro que existem casos específicos, indicações específicas para esse grupo, para realizar uma cirurgia, um ajuste oclusal. Mas não é muito por aí. A gente nunca começa com esse tipo de abordagem. A gente sempre vai começar pelas abordagens mais leves, não invasivas e as reversíveis, em detrimento dessas irreversíveis, tá? Então, agora vamos entrar em cada um desses grupos que eu falei para vocês. Primeiro grupo de tratamentos são os tratamentos não invasivos. Então, como eu falei, nós vamos abordar cada um desses tratamentos que não vão, de fato, causar um prejuízo para esse paciente, mas que funcionam muito bem. A literatura demonstra um resultado, uma eficácia muito positiva desses tipos de tratamentos. Então, o primeiro deles é o aconselhamento, que muitos profissionais negligenciam essa etapa. Acha que é abobrinha, fica falando ali na cabeça do paciente, e não é muito por aí. Já se sabe que o aconselhamento é uma das principais modalidades terapêuticas com eficácia. Funciona muito bem para o paciente ele entender qual é o seu papel nesse tratamento. Cerca de 80% do tratamento cabe ao paciente. Ele tem que fazer em casa, por quê? O tempo que ele fica com a gente no consultório, semanalmente, uma, duas consultas por semana, é muito pouco perto do tempo que ele vai ficar ali sozinho, que ele vai estar ali no seu dia a dia. Então, ele tem que entender qual é o papel dele ali no controle desses sinais e sintomas, no controle dos hábitos parafuncionais, o que que ele está fazendo de errado, que é prejudicial, o que que ele pode fazer para se ajudar. Tá? Então, é importante nesse momento a gente criar esse vínculo com o nosso paciente. A gente tem que estabelecer essa confiança e encorajar ele, fazer ele adotar, de fato, abraçar esse tratamento. E sempre buscar expectativas realistas, né? Como eu falei lá, quando eu estava abordando a dor crônica, a gente tem que trabalhar com o fato de que DTM não tem cura, a gente tem controle de sinais e sintomas. É importante isso ficar claro na cabeça do paciente, tá? Tem que buscar expectativas realistas, porque senão ele pode ficar frustrado. Se chegar em determinado momento, passado alguns meses, e ele não teve a remissão total da dor, ele pode ficar frustrado e desacreditar do nosso tratamento, achar que o problema é a gente. E não é muito por aí, porque a gente está fazendo tudo que é possível, mas nem sempre a gente vai ter um resultado 100%. A dor crônica, ela já está instalada no sistema nervoso central, ela já é uma doença. Então, não é assim, o paciente não vai ter remissão total da sintomatologia dolorosa. A gente consegue, sim, uma boa melhora dessa dor, uma boa melhora na qualidade de vida, mas ele tem que entender que cura não é muito por aí, tá? Então, é nesse momento que a gente vai sentar e eu geralmente tomo uma primeira consulta inteira só para fazer esse aconselhamento, tá? Eu, às vezes, nem fechei o diagnóstico, falo isso para os alunos. Falo, você sabe que é uma DTM, mas você não sabe qual é o subdiagnóstico ainda. Não tem problema, vamos começar o aconselhamento. E o aconselhamento, ele tem que ser refeito consulta após consulta. Não é só falar aquele monte de coisa na cabeça do paciente na primeira
E a pessoa tem alguém com o microfone ligado. Acho que tá dando um pouquinho de interferência. Bom, então, nesse momento, a gente tem que criar esse vínculo com o paciente, tá? Então, dar a instrução para ele, explicar qual é o papel dele e, importante, dar esse diagnóstico definitivo, tá? É um momento, sim, da gente fazer cobranças, de ensinar o paciente, mas também é um momento da gente tranquilizar, de mostrar para ele que o que ele tem não é nada grave, não oferece risco de vida, porque vocês sabem, né, que se a gente jogar hoje em dia no Google qualquer sintoma. Tudo é câncer, tudo é câncer, tudo é tumor. Então, o paciente digita lá que ele tá com dor na face, dor na cabeça, dor na TM, é câncer. O paciente já vem, é muito ansioso, ele já vem naquela angústia procurar a gente achando que é grave. Então, a primeira coisa é explicar para ele que não, que ele pode ficar tranquilo, que é uma dor que requer um cuidado maior para controle, mas que não é nada que oferece esse risco à vida dele, tá? Então, pode parecer que é um monte de baboseira que a gente vai ficar falando e tudo, mas é fundamental essa parte do aconselhamento, tá? Existem vários artigos demonstrando que o aconselhamento por si só já tem um efeito significativo na melhora do paciente. E mais, existem alguns artigos que comparam a eficácia das modalidades terapêuticas. Por exemplo, compara a placa com a fisioterapia. E eles veem que nenhum dessas modalidades, a placa, por exemplo, não funciona se não tiver esse aconselhamento associado. Se não tiver essa combinação de modalidades, o paciente não vai ter, de fato, uma melhora significativa. Então, tem que começar pelo aconselhamento, tá? A gente tem que instruir o nosso paciente. E instruir sobre o quê? O que que a gente vai ensinar para ele? Sobre os hábitos do dia a dia. Então, por exemplo, ao dormir, antes de dormir, evitar substâncias estimulantes como Coca-Cola, cafeína, chás que possam agitar, como chá verde, esses chás termogênicos que a gente vê por aí, porque o sono, ele está diretamente relacionado com a dor, tá? Pacientes que dormem mal tendem a ter mais dor. Também já tem muito disso na literatura, mostrando essa relação entre dor e sono. E não é simplesmente dormir aquelas chamadas 7 a 9 horas, que todo mundo acha que é o ideal, né? 7 a 9 horas. Não, essa quantidade de horas de sono ela varia muito de uma pessoa para outra, mas o importante é aquele sono revigorante, é o paciente acordar descansado, ele acordar bem, realmente parecendo que ele dormiu. Porque tem paciente que acorda e fala: Nossa, tô um bagaço, acordei pior do que eu fui dormir, parece que eu fui atropelado por um caminhão. Então, ele tem que fazer essa higiene do sono, evitar essas substâncias, tentar dormir da melhor maneira possível. Outras dicas que a gente vai dar para o nosso paciente: evitar apoiar essa mão no queixo. Isso aqui é muito comum. A gente que dá aula, professor, assim, na sala de aula, a gente vê muito aluno fazendo isso. É o tempo todo, a gente está lá explicando e o aluno está assim. E é uma coisa assim, é instintiva, um hábito que a gente faz realmente sem pensar, mas que é muito prejudicial. A gente está forçando ali toda a estrutura, a nossa musculatura, a articulação, durante todo o momento em que a gente está fazendo essa pressão, tá? Apoiando a mão ali no nosso rosto. Pacientes que estejam em momento de dor, em crise de dor da DTM, também devem evitar alimentos que são muito duros ou que exijam muito da mastigação, como, por exemplo, um hambúrguer, onde a gente tem que abrir muito a boca para dar uma mordida, uma maçã. Então, a gente recomenda, nesses casos, o paciente cortar os alimentos em pedaços menores, dar preferência para alimentos mais pastosos. Aí, algumas vezes, os pacientes perguntam: Ah, mas até quando isso? Eu nunca mais vou poder comer uma carne no churrasco? Não, é só naquele momento de dor, tá? O paciente também não pode desenvolver o medo, aquela fobia. Existe um termo que chama cinesiofobia, onde o paciente ele tem medo de realizar o um movimento. Ele acha que tudo que ele for fazer vai piorar a dor. E não é isso, é só controlar nesse momento de crise de dor. Quando ele tiver melhor, ele começa a reintroduzir. Mas assim também, a gente não tem por que a gente abrir exageradamente a boca para mastigar, para bocejar, enfim. Não tem justificativa para que a gente faça esses movimentos exagerados. Então, essa é a educação do paciente. Você pode? Pode, mas por que que você vai querer abrir a sua boca exageradamente? Entendeu? Então, é aquela educação, é aos pouquinhos a gente fazer o paciente entender o quanto aquilo é prejudicial a longo prazo. Uma vez ou outra que a gente faz, tudo bem, é claro que não vai ser prejudicial, mas aquilo acumulado ao longo dos meses, dos anos, vai ter um resultado negativo ali sobre a dor dele. Assim como os hábitos de roer unhas, ranger ou apertar os dentes, morder objetos,
Tudo isso causa uma carga excessiva ao sistema estomatognático, a essa musculatura, a essa articulação. Então, tudo isso tem que ser conversado com o paciente, pontuado. Às vezes ele nem percebe que ele faz tudo isso. Então, a gente explica e pede para que na semana seguinte ele observe tudo isso no seu dia a dia e vai monitorando. Existem já aplicativos, por exemplo, o Desencoste os Dentes, que vai conseguir monitorar esse apertamento diurno, o bruxismo em vigília, que é quando a gente está acordado, ranger ou apertar os dentes enquanto está acordado. Então, tem muita ferramenta aí legal que a gente pode lançar a mão para incentivar esse paciente a controlar esses hábitos. Então, terminada a parte do aconselhamento, eu falo que ela é o fundamental para qualquer tipo de dor, seja ela uma DTM muscular ou articular, aguda ou crônica, a gente vai dar início à nossa abordagem da DTM pelo aconselhamento, tá? Passado o aconselhamento, a gente vai associar a fisioterapia, que seria a parte dos aparelhos propriamente ditos. Então, aqui na fisioterapia, a gente tem os aparelhos de laser, de TENS, as compressas de água quente e água fria, e também a parte dos exercícios, que poderiam também entrar na parte do aconselhamento, porque no mesmo momento onde a gente explica para o paciente tudo o que ele deve ou não fazer, a gente também vai ensinar alguns exercícios, algumas coisas que ele vai estar fazendo no seu dia a dia. Então, em relação a esses exercícios, a finalidade é que a gente fortaleça essa musculatura, essa articulação. Toda vez que eu estou explicando isso para o paciente, eu faço a associação com a academia. A gente vai na academia para fortalecer as pernas, os braços, para ficar forte, para ficar definido. Assim é com os músculos da mastigação, da face. A gente tem que fazer exercícios diariamente para fortalecer esses músculos que estão fracos e para que eles tenham uma resistência maior à fadiga. Então, eles vão doer com menos facilidade. Ao mesmo tempo, esses exercícios também são capazes de aumentar essa mobilidade. Paciente que tem essa rigidez mandibular, que tem restrição na abertura, tudo isso vai ser ajudado com esses exercícios. Tá? Lá na faculdade de Araraquara, na Unesp em Araraquara, a gente desenvolveu esse folder aqui que vocês estão vendo a imagem, onde a gente colocou tudo isso, porque é claro que o nosso paciente não vai lembrar de tudo, né? Então a gente criou como uma forma de consulta. Nesse panfleto a gente tem a definição de DTM, quais são os principais sintomas, principais cuidados e dicas, e também os exercícios detalhadamente com imagens. Então a gente colocou a foto do exercício e toda a instrução ao lado, quantas repetições ele tem que fazer, quantas vezes ao dia, porque o paciente não vai lembrar. E se ele não lembra, ele não faz. Ele até tenta fazer, mas ele fica assim: ah, mas como é que era mesmo? Quantas vezes eu tenho que fazer? E ele acaba desistindo. Então, tendo esse instrumento aqui de consulta, facilita bastante, a adesão é maior. Então, aqui tem ilustrado alguns exercícios que a gente pode ensinar ao nosso paciente. Aqui nessa Professora, primeira. Oi, é a Sara? desculpa interromper. Isso, é a Sara. Imagina. Eu não sei Pode se falar. foi só para mim, mas a sua Ah. apresentação saiu. Desde que momento? Agora, acabou de sair. Saiu, eu já abri aqui. Vamos tentar de novo, então. Ah, o pessoal tá comentando que para ele está normal. Eu acho que é só comigo, então. Tá Perdão, pessoal, aparecendo acho aí? que. Imagina. Voltou agora? Agora voltou, voltou. Desculpa, para engasgar. Imagina, imagina. Então vamos continuar, pessoal. Então, aqui nessa primeira imagem, nós temos um exercício de abertura, onde a gente, além de trabalhar com a coordenação e relaxamento dos músculos, a gente vai trabalhar também essa questão da abertura excessiva. A gente vai ensinar para o nosso paciente que a quantidade de abertura bucal que ele deve fazer é aquela em que a ponta da língua continua tocando no céu da boca. Então, enquanto a nossa língua está lá tocando no palato, é o momento que a gente ainda consegue abrir. A partir do momento que a gente abriu muito a boca e a língua desencostou, já é uma abertura excessiva. Então, é isso que a gente tem que ensinar para ele, ó. Até aqui, até esse ponto, não é prejudicial. Além disso, vai te causar dor, vai ser prejudicial e não tem por que abrir mais do que isso. Então, a gente vai ensinando esses limites ao paciente. Aqui nessa segunda imagem, nós temos um exercício de lateralidade, onde ele vai abrir e jogar a mandíbula para ambos os lados, sempre apoiando os dedos ali na articulação, para ele sentir essa articulação se movimentando, ele consegue ter essa percepção. Também é um exercício de mobilização e de fortalecimento. Exercício de massagem, aqui vocês estão vendo a massagem tanto do músculo masseter quanto do temporal, tá? Sempre com movimentos circulares, usando 2 a 3 dedos para a gente abranger uma área maior.
Exercício de alongamento cervical. A gente não pode esquecer dos músculos do pescoço, porque eles estão totalmente relacionados com a DTM. São músculos de sustentação da cabeça e que tem muito ponto de gatilho. Cervical, esternocleidomastóide, tem muito ponto que, ao ser pressionado, vai referir uma dor ali para o temporal, para o masseter, tá? Então, o paciente também tem que trabalhar essa musculatura, também tem que fortalecer pescoço cervical. E aqui, essa última imagem, um exercício de alongamento para aqueles casos onde o paciente está com rigidez muscular e, com isso, ele está tendo redução da amplitude. Então, o paciente vai forçar essa abertura. Então, um pouquinho a cada dia, ele vai ver que ele vai tendo ganho, milímetro a milímetro, dessa amplitude bucal. Existem vários outros, tá? Eu coloquei esses só para ilustrar. E todas essas imagens estão naquele panfleto que eu falei para vocês. É claro que a gente não precisa fazer um panfleto no consultório. Eu acho interessante porque isso agrada o paciente, né? Enche os olhos, tudo que a gente dá de mimo, que a gente mostra que está tendo uma atenção, um cuidado maior, o paciente gosta, ele se sente acolhido e vai servir como material de consulta. A adesão do paciente é muito mais garantida nesses casos quando a gente simplesmente fala, tá? Não precisa imprimir, mas, por exemplo, criar um arquivo no PowerPoint, no Word, mandar por e-mail. Hoje em dia todo mundo trabalha com computador, com celular, tem acesso a essa tecnologia, então acho que é uma ferramenta bem interessante para a gente ter essa adesão ao tratamento. Seguindo aqui na fisioterapia, a gente também usa bastante a questão das compressas geladas e compressas quentes, que também vão ser feitas pelo paciente, tá? Não é um tipo de modalidade que a gente faz no consultório. A compressa fria, que pode ser tanto o gelo direto ali na pele com uma toalhinha embrulhada, quanto a própria bolsa térmica colocada no congelador. O gelo, a crioterapia, ela vai funcionar para as dores agudas, tá? Aquela dor recente, onde o paciente começou a sentir há pouco tempo. Então, para dores agudas, para casos de dor e edema pós-cirúrgico ou pós-traumático, tá? Para diminuir aquele inchaço, aquela dor após uma pancada no rosto, após submeter a algum processo cirúrgico. E também vai funcionar, pode parecer estranho, mas para períodos de agudização de dores crônicas. Ué, professora, mas dor crônica? Alguém quer falar alguma coisa? Acho que não, professora, pode. Teve uma interferência de microfone aqui. Ah, perdão. Imagina, acho que não sei se foi você, talvez alguém tenha ligado sem querer. Às vezes alguém acabou de entrar e. É, pode ser. Então, pessoal, apesar do gelo, do frio ser indicado para dores agudas, existem alguns momentos nas dores crônicas onde a gente pode ter esse período chamado de agudização, onde o paciente que tem dor há anos tem algum pico nessa dor que vai lembrar uma dor aguda. É uma dor crônica onde ele vai ter um momento de agudização, um pico de dor mais intenso. Então, aquela dor que geralmente é num nível ali, num platô, uma intensidade mais ou menos constante, e de repente tem um pico acentuado. Então, nesses casos, a gente volta a usar o gelo, porque é como se fosse uma dor aguda. Apesar de fato não ser uma dor crônica, também o gelo vai ser indicado para esse caso. A gente recomenda a aplicação 5 minutos por local e o paciente vai tentar fazer o máximo possível, pelo menos 3 a 4 vezes ao dia. Então, manhã, tarde e noite. Sempre aplicando gelo na região onde ele sente dor. Então, se ele tem dor na ATM, coloca sobre a ATM. Se tem dor na musculatura, vai colocando em cada um dos pontos onde ele sente dor. Inclusive, região cervical também. E qual vai ser o mecanismo de ação por trás da crioterapia? Como que o frio funciona? Por que que ele resolve no alívio da dor? Ele tem esse efeito analgésico? Porque o gelo, ele faz o quê? Uma vasoconstrição. Vasoconstrição reduz o fluxo sanguíneo naquele local. Então, pensa comigo, numa dor aguda, a gente vai estar tendo todo aquele processo inflamatório ativo, tá tudo ali acontecendo, a dor, talvez um aumento no calor, todo aquele processo inflamatório. Então, as substâncias inflamatórias, elas estão chegando ali naquela estrutura enlouquecidamente, tá tudo chegando, tá bombando ali. A partir do momento que a gente coloca o gelo, a gente faz essa vasoconstrição, a gente reduz a irrigação sanguínea, a gente bloqueia a chegada dessas substâncias inflamatórias. Claro que a gente não vai bloquear exatamente, propriamente dito, mas a gente diminui essa chegada, então acaba tendo um efeito analgésico. Já o calor vai ter o um efeito
completamente contrário. Na termoterapia, a gente vai ter o quê? Uma vasodilatação. A gente vai aumentar o fluxo sanguíneo local. E por isso ele vai funcionar para dor crônica. Porque a dor crônica é aquela dor que já está presente há muito tempo, está ali por meses, por anos. Então, tem muita substância inflamatória ali já presente, persistente ali na região. Então, a gente fazendo essa vasodilatação, é como se a gente permitisse a lavagem dessas estruturas, da musculatura, da articulação. Então, a gente faz o aumento do fluxo sanguíneo, levar tudo isso e também ter esse efeito analgésico. Então, são efeitos contrários, né, vasoconstrição contra vasodilatação, mas que o resultado acaba sendo o mesmo, que vai ser a analgesia. Então, enquanto o frio vai ser indicado para dores agudas, o calor vai ser indicado para dores crônicas. O tempo de aplicação vai ser um pouquinho diferente também. Enquanto no gelo a gente deixa só 5 minutos por local, o calor a gente deixa por 10 a 20 minutos. Porque ele é mais confortável, a gente consegue manter melhor. O gelo, mais do que 5 minutos, já pode causar alguma agressão ali para a pele. Mas a frequência, a mesma, tá? 3 a 4 vezes ao dia. Se conseguir fazer mais, até melhor. Quanto mais, melhor. Ainda então na parte da fisioterapia, mas entrando nos aparelhos, existem dois aparelhos que a gente pode lançar a mão para abordagem das DTMs, que são o TENS e o laser. TENS é a abreviação de estimulação elétrica transcutânea. Então, esse aparelhinho aqui, existem vários modelos, tá? Esse é só um exemplo de um dos modelos. E esse TENS, ele vai utilizar a corrente elétrica para produzir um estímulo. Então, quando aplicado na pele, sobre a região onde o paciente tem dor, ele vai promover uma sensação de formigamento, de vibração, sem causar contração da musculatura. Se tiver contraindo, porque está muito intenso, tá errado. Então, ele vai só causar uma leve vibração, um leve formigamento. O TENS ele vai funcionar muito bem tanto para dor muscular quanto articular e tanto aguda quanto crônica. O que vai mudar é só o parâmetro, a forma como a gente vai ajustar os parâmetros aqui no aparelho, mas vai funcionar muito bem para tudo. Qual que é o mecanismo de ação por trás do TENS? Por que que ele funciona? O primeiro mecanismo é porque ele leva à liberação de endorfinas. Então, a partir do momento que o paciente se submete a uma sessão ali de 30 minutos de TENS, ele tem a liberação dessas endorfinas, que são os hormônios de bem-estar, então ele tem esse relaxamento. Ele às vezes cochila durante a sessão, ele se sente muito bem. Então, esse é o primeiro papel, primeira ação do TENS, é essa liberação de endorfinas. E o segundo caminho, a explicação para a ação do TENS, é a teoria do portão da dor. Que se a gente lembrar lá dos tipos de fibras, a gente consegue entender por que que o TENS leva esse alívio da dor, essa analgesia. Porque as fibras que conduzem o tato, o estímulo tátil, elas são essas fibras mais grossas, as fibras do tipo A, que são mais grossas e, além disso, são revestidas por essa bainha de mielina, o que faz com que a condução desse estímulo tátil seja mais rápida. Já as fibras C, que são essas fibras mais fininhas e que não são revestidas pela mielina, elas conduzem a dor. E o estímulo de dor vai ser conduzido de maneira mais lenta, justamente por elas serem de menor calibre e não terem esse revestimento. Então, o paciente que tem dor, que tem DTM, tem ativação de fibra C. A dor está chegando lá através dessas fibras aqui. Quando a gente coloca o TENS no rosto do paciente, a gente está gerando um estímulo tátil. O estímulo tátil vai ser conduzido pelas fibras A, que são muito mais rápidas. Então, o que que isso acontece? Faz com que o estímulo de tato chegue, tátil chegue primeiro ao sistema nervoso central, ao cérebro desse paciente, do que as fibras C conduzindo a dor. É o exemplo clássico da gente trombar com alguma coisa, bater o braço. A gente está passando e bate na quina ali, bate na porta do braço. Imediatamente a gente faz o quê? A gente esfrega. A gente esfrega, faz aquela careta, né? A careta faz parte, a gente esfrega. Por quê? Porque ao esfregar, a gente está inibindo a dor que está chegando ao nosso cérebro, porque a gente está criando um estímulo tátil ali e ativando essas fibras A, que estão conduzindo muito mais rápido esse estímulo tátil do que a fibra C da batida, que está conduzindo a dor. Então, o TENS ele faz justamente isso. A partir do momento que ele gera essa vibração, esse formigamento na pele, ele mascara a dor. A gente fala que é a teoria do portão, porque ele é como se ele bloqueasse o estímulo de dor chegando no sistema nervoso central. Alguns cuidados que a gente tem que ter em relação à aplicação do TENS é que ele não deve ser aplicado sobre a carótida, nem sobre a faringe, e é contraindicado para pacientes que tenham marcapasso. Tá? Fora isso, ele pode ser aplicado tranquilamente. A gente não tem muito tempo aqui, eu estou vendo o tempo, nós estamos bem atrasados. E então, a gente vai colocar o TENS com 2 centímetros de espaço entre um eletrodo e outro.
sobre a região onde o paciente tem a dor, tá? E geralmente uma aplicação de 20 a 30 minutos. Os parâmetros, eu não vou ficar detalhando, o pessoal que quiser tirar um print, eu acho que eles estão gravando também a aula. É, os parâmetros também vai depender muito de que tipo de aparelho você vai ter aí na sua clínica. E o que vai diferenciar entre dor aguda e dor crônica? Como eu falei, o TENS ele pode ser usado para os dois casos. A grande diferença vai ser o ajuste da frequência, tá? Independente do aparelho, o que vai diferir é isso. Que no caso da dor aguda, a gente tem que ajustar uma alta frequência no nosso aparelho de TENS. Algo em torno de 90 a 100 Hz. Já na dor crônica, a gente vai utilizar uma baixa frequência, tá? De 5 a 15 Hz. Fora isso, os ajustes são praticamente os mesmos, tá? Então, a única diferença é se a dor é aguda ou dor crônica. Então, mais uma vez, aqui a importância da gente saber o correto diagnóstico do nosso paciente. O laser é outro aparelho que a gente pode utilizar também para produzir analgesia, inclusive é um excelente aparelho. Ele, além de ter esse efeito analgésico, ele tem um efeito de reparação tecidual, de estimulação, né, a fotobioestimulação. E ele, assim como o TENS, vai funcionar muito bem para dor musculoesquelética no geral, DTM muscular ou articular, crônica e aguda. E ele é muito bom também para redução de edema articular. Então, para casos de DTM articular, onde o paciente está tendo um edema localizado, ele reduz esse edema. E ele também serve para o tratamento daqueles pontos de gatilho, que são aqueles pontos que, ao serem pressionados, eles geram uma dor referida, uma dor em outro local. Por exemplo, um ponto de gatilho no esternocleidomastoide. A gente pressiona, o paciente sente dor no temporal. A gente tem que trabalhar o tratamento na origem da dor e não no local. Então, esse laser vai ser aplicado ali no ponto de gatilho, na origem dele. E esse laser, ele é capaz de dissolver esse ponto de gatilho. Às vezes, alguns alunos chegam até mim e perguntam: ah, professora, mas o que é melhor, o laser ou o TENS? Olha, existem mais estudos na literatura sobre o laser, mas o TENS também tem a sua eficácia. Os dois funcionam muito bem. Mas se você só tiver orçamento para adquirir um aparelho, eu digo para você adquirir o laser. Por quê? Porque o laser, ele vai ter função não só na DTM, ele tem uma aplicação clínica muito maior. Você vai usar o laser para casos de lesões orais, por exemplo, uma lesão herpética, herpes, você pode utilizar para inativação das bolhas, das vesículas do herpes. Você pode utilizar para caso de parestesia, se o paciente foi submetido a uma cirurgia e perdeu a sensibilidade em algum nervo, você pode colocar o laser lá sobre o caminho do nervo e auxiliar nessa reparação. Casos de implante, o paciente submeteu a colocação de implante, a gente coloca o laser na região, a gente estimula essa cicatrização e a formação óssea. Então, ele tem inúmeras aplicações. Ele tem um custo um pouquinho mais alto do que o TENS. O TENS tem um custo em torno de 400 a R$ 600. Estou meio por fora desses valores, mas é algo em torno disso. Já o laser, dependendo do modelo, 1.000, 2.000, 3.000, tem até mais do que isso. Mas eu acho que é um investimento que compensa. O uso do laser é mais ampliado ali para a clínica e ele funciona muito bem para DTM, tá? O paciente não sente muita coisa com o laser, assim, durante o momento de aplicação. Então, se você perguntar para o paciente, ele prefere o TENS. Porque o TENS, pelo fato de produzir esse formigamento, o paciente tem na cabeça dele aquela questão do placebo também, de que se ele está sentindo, está funcionando. Mas aí cabe a nós convencermos o paciente, explicar todo o mecanismo de ação por trás e fazer ele acreditar também. Então, se ele nunca também fez TENS, ele vai acreditar no laser e lindo, maravilhoso, vai funcionar, tá? Então, os dois funcionam muito bem. Então, o laser vai ter essa ação analgésica, reparadora, anti-inflamatória, como eu falei para vocês, e ele tem várias funções. Contraindicação, só não deve ser aplicado sobre regiões que têm tumores ou que já foram submetidas a uma radioterapia, então, paciente com histórico de tumor, ou algum tecido infeccionado, alguma área que esteja sangrando, alguma lesão na pele propriamente dita, tá? Ajustes de aparelho, não vai entrar nisso, porque existem já os aparelhos de laser com protocolos prontos. Você seleciona lá a DTM e ele já te dá todos os ajustes aqui, em termos de quantidade de joules por centímetro quadrado, tá? Tudo isso a gente encontra já uns protocolos pré-definidos, assim como os pontos de aplicação. Existem os livros de guia para aplicação desse laser, onde ele já mostra para você onde deve ser aplicado esse laser, dependendo de cada caso. Então, ele coloca lá laser para dor miofascial, para ponto de gatilho, para herpes, e aí você vai fazendo a aplicação, a dose certa e o local de aplicação, tá?
E agora entrando então nos tratamentos de medicamentos propriamente ditos, a farmacologia, que foi uma parte que eu fiquei devendo quando eu estive com vocês em março. Eu lembro que a gente parou aqui, deu uma acelerada, e hoje eu tô vendo que também já passou um pouquinho do que eu havia previsto, mas acho que hoje eu consigo falar um pouquinho para vocês sobre os medicamentos. Professora, se por acaso passar um pouco, não tem problema, fica à vontade, tá? Tá, você não me Pode. falando também, não quero me estender muito, tá? Eu falei, eu Tudo tentei bem. fazer uma hora de apresentação, mas a gente começa a falar em empolga aqui. Sim, tá, mas combinado. Então, tá bom. Então, pessoal, medicamentos. O que que a gente pode prescrever para controle da dor na DTM? Nós temos os anti-inflamatórios não esteroidais, antidepressivos, relaxantes musculares. E também ansiolíticos, corticoides e anticonvulsivantes, mas esses três últimos eu não vou abordar hoje na aula porque eles são pouquíssimo utilizados e seriam para casos muito específicos de DTM, alguns casos peculiares, assim, digamos. Alguém está com o microfone ligado, pessoal. Então hoje nós vamos ver os ANIs, os antidepressivos e os relaxantes musculares. Então, essa imagem aqui ela resume basicamente, todos os tipos de medicamentos que a gente pode utilizar para abordagem das DTMs, agudas e crônicas. Tá? Então, esse aqui é um print que resume tudo, todos os medicamentos que a gente vai ver a seguir. Então, a primeira classe de medicamentos que a gente vai utilizar para dor aguda são os anti-inflamatórios não esteroidais. Como o próprio nome diz, os anti-inflamatórios vão combater a inflamação. Então, são indicados para essas DTMs inflamatórias, tanto articulares quanto musculares, mas somente dor aguda, aquela dor leve a moderada. Dores crônicas não vão responder bem aos anti-inflamatórios não esteroidais. Não sei se vocês se lembram lá da cascata inflamatória, do ácido araquidônico. Os anti-inflamatórios não esteroidais, o que que eles fazem? Eles impedem a degradação de ácido araquidônico, impedem que o ácido araquidônico libere prostaglandinas, prostaciclinas, tromboxanas, que são as substâncias realmente que vão causar a inflamação. Eles atuam inibindo aquelas COX-1 e COX-2. Então, eles bloqueiam toda a cadeia inflamatória. E aí nós temos anti-inflamatórios tanto de ação tópica, que seriam as pomadas, os géis, quanto ação sistêmica, que são os medicamentos por via oral, os comprimidos. Então, de ação tópica, nós temos duas pomadas que a gente utiliza mais para abordagem dessas DTMs agudas, tanto muscular quanto articular, que são o Cataflam e o Acheflam. Então, aqui eu coloquei uma imagenzinha de como se fosse uma prescrição, como que a gente deveria fazer essa prescrição de um anti-inflamatório de ação tópica. Então, acho que todo mundo aqui já deve saber, mas lá em cima a gente coloca o nome do profissional, o número do CRO, qual que é o endereço da clínica, o nome do paciente, e sempre a gente deve colocar a via de administração. Então, no caso de uma pomada, esse uso vai ser externo, é uma via tópica de aplicação. E colocar o um nome genérico sempre do medicamento, tá? Então, no caso do Cataflam, Cataflam Emulgel, a quantidade vai ser uma bisnaga, porque a gente não consegue comprar uma quantidade menor, mesmo que vá usar só um pouquinho, tem que ser comprada a bisnaga toda. E aí a gente vai descrever qual é a forma de aplicação dessa bisnaga, desse Emulgel. Então ele vai ser aplicado na região onde o paciente tem dor, com movimentos circulares, massageando aquela região dolorida. E por ser um anti-inflamatório, período de inflamação é normalmente 5 a 7 dias. Então a gente vai recomendar o uso dessa pomada por 7 dias. Ele vai aplicar 3 vezes ao dia, preferencialmente depois daquela compressa. A gente vai instruir o paciente a fazer aqueles exercícios todos depois também da pomada. Então, ele faz a compressa, seja de água quente ou fria, né? Faz a aplicação da pomada e depois faz todos aqueles exercícios. Inclusive, se vocês lembrarem das imagens, um dos exercícios é de massagem. Então, essa massagem já pode ser feita ali com a pomada, massageando até a pomada se dissolver toda. Contraindicação somente no caso de ferida, alguma lesão, algum machucadinho na pele que não deve ser aplicado. Fora isso, não tem nenhuma contraindicação mais grave. A outra pomada que a gente prescreve até mais do que o Cataflam é o Acheflam creme. A forma de prescrição vai ser a mesma. A única coisa que muda para o Acheflam é que ele pode ser prescrito por até 30 dias. Ele é um medicamento mais natural, digamos assim, a formulação dele. Tá? Então, ele vai ter a mesma indicação, mesma contraindicação. E os pacientes gostam bastante. O Acheflam, ele traz um alívio quando associado com a compressa. E nesse caso, vocês podem ver que eu coloquei aqui também para dor crônica. Então, apesar do anti-inflamatório
ser indicado mais para dor aguda, o Acheflan também traz um alívio para casos de dor crônica associado com a compressa de água quente. Então, o paciente faz lá a compressa dele por 10 a 20 minutos e depois passa a pomada para massagear. Por ele poder ser usado por um período maior, 30 dias, ele também vai ser útil no caso de dor crônica. Tá? Então, aqui ele vai funcionar bem para dor muscular e articular, aguda e crônica. Então, esses são os dois principais anti-inflamatórios de ação tópica que a gente usa nos nossos pacientes. No caso de anti-inflamatórios por via oral, então os comprimidos propriamente ditos, os dois que a gente mais utiliza, ibuprofeno e nimesulida. Ibuprofeno vai ser indicado para dor aguda, aqui os por via oral não vão ter efeito sobre a dor crônica, tá? Então vai funcionar para dor articular aguda principalmente, tem um menor efeito, mas também tem uma ação sobre a DTM muscular aguda. Por que menor efeito? Porque para DTM muscular, o relaxante muscular de ação periférica, que a gente também vai ver, funciona melhor, né? Então, ele é preferencialmente para DTM articular aguda. Na prescrição aqui, o que vai mudar é que não é mais agora uso externo, né? Como é por via oral, é uso interno, né? Via oral. E o ibuprofeno, se vocês procurarem nas farmácias, nos sites, vocês vão ver que existem três formulações. Vocês encontram ibuprofeno de 200 mg, de 400 e de 600. Para que ele tenha esse efeito anti-inflamatório, a dose prescrita tem que ser de 600 mg. Tá? Abaixo disso, ele vai ter um efeito só analgésico. Então, para que a gente tenha o que a gente realmente necessita, ali, um combate à inflamação, a dose ideal é de 600 mg. O ibuprofeno deve ser tomado um comprimido de 8 em 8 horas por 7 dias. Aqui, pessoal, eu estou colocando tudo isso de dosagem, de quanto tempo, mas é claro que a gente não precisa saber tudo isso de cor, a gente não precisa decorar a posologia e indicação de nada. A gente tem que saber como e quando prescrever. Então, saber que o ibuprofeno é indicado para DTM aguda, principalmente articular. Tá? A gente tem que saber escolher o medicamento. Qual é a dose, quantas vezes por dia, a gente consulta isso, tá? Lá para o final eu vou mostrar para vocês um site muito bom onde a gente pode consultar tudo isso. Inclusive, ele tem até aplicativo para celular. Então, não precisam ficar super preocupados com essas doses, com tudo isso, porque sim, é muita informação. E se a gente confiar só na nossa cabeça, é capaz até a gente cometer um erro e às vezes prescrever errado. Então, tudo isso antes de fazer a receita, a gente vai consultar qual é a dose certinha. A gente tem que saber selecionar o medicamento. Então, o ibuprofeno 600 mg, normalmente é um medicamento que causa dor de estômago. O paciente tem essa queixa de distúrbios gastrointestinais, de ter alguma queimação ali. Então, a gente pode já deixar prescrito na mesma receita o omeprazol, tá? O omeprazol 20 mg, também por 7 dias. Então, pelo mesmo período que ele estiver tomando ibuprofeno, a gente passa o omeprazol, tá? Deixa prescrito, mas ele não precisa obrigatoriamente tomar. É só se ele tiver algum desconforto estomacal. Caso contrário, não precisa, tá? O outro anti-inflamatório via oral que a gente acaba prescrevendo até mais do que o ibuprofeno é a nimesulida. Vai ter a mesma indicação que o ibuprofeno, com a vantagem de afetar menos o estômago, causa menos distúrbios gastrointestinais. Então, a gente já prescreve ela com mais segurança. O que vai mudar? A nimesulida é a dosagem de 100 mg e ela vai ser de 12 em 12 horas. O ibuprofeno é de 8 em 8, aqui a gente vai ter de 12 em 12. O período é o mesmo, 7 dias, porque é o período de um ciclo de inflamação, digamos assim. Vocês podem perceber que aqui na quantidade de comprimidos eu estou colocando exatamente o que vai precisar, né? Porque alguns pacientes eles conseguem esses medicamentos em posto de saúde, né? Conseguem de graça e lá eles não dão a caixinha fechada como a gente compra em farmácia. Eles vão dar somente a quantidade que o paciente precisa. Então na receita tem que estar descrito isso. Alguns cuidados que a gente tem que ter enquanto profissional da saúde. Sempre utilizar o nome genérico, tá? E sempre colocar a quantidade exata que vai usar. A gente não vai fazer o paciente comprar mais ou pegar mais esse medicamento que depois vai perder, tá? Então é isso, pessoal. Para dor aguda, fundamentalmente são anti-inflamatórios não esteroidais. E analgésico? Até funciona analgésico, mas a gente acaba não prescrevendo por quê? Porque o anti-inflamatório, ele já tem essa função também analgésica, né? Anti-inflamatório, ele vai ser analgésico, anti-inflamatório e antitérmico. Então, é melhor já prescrever um anti-inflamatório do que ficar fazendo o paciente tomar analgésico. Até porque, na maioria das vezes, esses pacientes já tomam muito analgésico por conta própria.
Qualquer dorzinha, dor de cabeça, qualquer dor que a gente tem, toma dipirona, toma neosaldina. Então, nesses casos, quando o paciente chega até nós para abordagem da DTM, convém já prescrever o um anti-inflamatório, tá? Então, para DTM aguda, bem mais tranquilo, anti-inflamatórios tópicos e ou por via oral também podem ser associados, tá? Não é que o paciente está tomando por via oral que ele não possa usar a pomada, são vias diferentes, tá? Agora a gente vai entrar na medicação para as dores crônicas, que aí já é aquela questão que a gente falou sobre sensibilização central, por ter que abordar tanto perifericamente quanto central. Então, esses medicamentos de ação central que vão atuar lá no cérebro vão tentar trabalhar com essa dessensibilização. Vão tentar ou bloquear a dor, não deixar ela chegar lá no sistema nervoso central, ou aumentar a resposta desse cérebro contra essa dor que está tentando chegar. Tá? São esses os mecanismos que esses remédios vão tentar fazer ali nessa dessensibilização. Então, no caso das dores crônicas musculares, nós podemos usar os relaxantes musculares, que eles vão fazer o quê? Vão, como o próprio nome diz, vão relaxar a musculatura. Eles vão ter esse efeito sedativo no sistema nervoso central. Então, eles vão relaxar a musculatura, vão reduzir esse espasmo doloroso do músculo. Os relaxantes musculares funcionam muito bem para dores principalmente do tipo miofascial, que é um subdiagnóstico da DTM muscular, que é aquela caracterizada pela presença dos pontos de gatilho. Então, eles trabalham muito bem com essa solução, resolução dos pontos de gatilho. E o relaxante muscular, além de favorecer esse tratamento da dor muscular em si, ele ainda favorece o sono. Ele vai ter esse efeito sedativo indutor do sono. Então, os pacientes gostam bastante, porque eles relaxam, eles dormem bem. Alguns pacientes têm essa dificuldade de dormir, até mesmo por conta da dor. Então, ele já vai ter esse efeito sedativo e indutor. Os principais relaxantes musculares de ação central que nós temos são o cloridrato de ciclobenzaprina, que é o famoso Miozan, e a tizanidina, são os mais prescritos. Tá? O cloridrato de ciclobenzaprina, então, vai ter indicação para DTM muscular crônica. Então, claro, né, pessoal, eu falei que relaxante muscular é para dor crônica, mas como ele relaxa a musculatura, ele vai ser indicado para DTM muscular. Ele não vai ter efeito sobre a DTM do tipo articular. Lá na prescrição, vamos seguir todo o cabeçalho. Agora, tudo daqui para frente é uso interno por via oral. Na prescrição, a gente não vai colocar o Miozan, a gente vai colocar o um nome genérico. Então, cloridrato de ciclobenzaprina, 5 mg. Existem várias dosagens disponíveis. Tem a caixinha com 5 mg, com 10 mg. A gente começa preferencialmente com a dose mais baixa, de 5 mg. E a gente vai analisando a resposta do paciente. Porque alguns pacientes têm efeitos colaterais bem intensos, têm muita sonolência durante o dia, atrapalha as atividades, ao trabalhar, acordar mesmo, perder a hora. Então, a gente vai acompanhando como que é a resposta desse paciente. Mas existem alguns que já chegam para nós e já passaram para outros profissionais e já foram medicados. Então, às vezes, um paciente que já tomou o Miozan, a ciclobenzaprina, de 5 mg por 2, 3 meses. Para ele não vai adiantar de novo a gente prescrever 5 mg, não vai ter um efeito. Então, para esses casos específicos, a gente já pode começar com uma dose de 10 mg. Mas aí tem que analisar cada caso, preferencialmente 5 mg. Para aquele paciente que nunca tomou ou tomou há muito tempo atrás, a gente começa com uma dose baixinha, 5 mg, deixa por 30 dias, o paciente vai tomar esse comprimido, um comprimido 2 horas antes de dormir por dia, e vamos acompanhar no mínimo por 30 dias, tá? Não adianta prescrever relaxante muscular por menos do que 30 dias, não dá tempo de fazer efeito o medicamento. Então, às vezes o paciente toma por uma semana e volta e fala: Nossa, doutora, mas não resolveu nada, não mudou nada. Mas calma, você não deu tempo para a medicação funcionar. Lembra que esse cérebro ele está sensibilizado, demora para que essa medicação seja capaz de fazer essa dessensibilização, para ter melhora dessa dor. Então, é no mínimo por 30 dias, tá? Sem exceder esse período máximo de 90 dias. Então, a gente prescreve por 30 dias, o paciente volta no fim de 30 dias para ver se a gente vai manter a mesma dose, aumentar a dose ou remover a medicação. Depois de 30 dias, o paciente está ótimo, não tem por que ele continuar tomando. Tá? A gente evita também que fique tomando medicamento sem necessidade. Nos casos para pacientes que tenham muito sono, uma sonolência excessiva com o uso do Miozan, com a ciclobenzaprina, existe uma alternativa que é a tizanidina. A tizanidina ela vai ter exatamente o mesmo efeito, ele também é um relaxante muscular. Né, para dor crônica muscular,
que vai ter menos esse efeito colateral da sonolência. Então, para esses pacientes que não se adaptam de forma alguma ao Miozan, a gente passa a tisanidina na dosagem de 2 mg. Da mesma forma, vai ser um comprimido por dia, 2 horas antes de dormir, por 30 dias. Então, é uma alternativa. Tanto faz aqui, tá? O Miozan é um medicamento mais barato e mais utilizado, então a gente acaba usando ele. E a tisanidina só para casos específicos onde o paciente não se adapta de forma alguma à ciclobenzaprina. Bom, então esses dois são os medicamentos relaxantes musculares de ação central. De ação central para dor crônica, DTM muscular crônica. Mas nós também temos uns relaxantes musculares de ação periférica, que são indicados para DTM muscular aguda. Lembra lá no começo dos medicamentos, nos anti-inflamatórios não esteroidais, que eu falei que eles funcionam para DTM muscular e articular aguda, mas que vai funcionar melhor para articular. Por quê? Porque a muscular aguda funciona melhor com esses relaxantes musculares periféricos, que vão ser aqueles ACs e ECs da vida, né? Então eu brinco que é Tandrilax, Dorflex, Mioflex, tudo que termina com X ali, ECs e ACs, são os relaxantes musculares periféricos, que são para DTMs musculares agudas. Nesse caso, eles não têm medicamentos genéricos. O nome da medicação já é propriamente dito o que você vai prescrever. Por quê? Cada laboratório tem a sua composição própria ali, a combinação de substâncias ali, de fármacos diferente. Então, o Tandrilax é o Tandrilax, é específico desse laboratório. O Dorflex é do outro, tá? Então, aí nesse caso, tanto faz, você pode escolher qual deles prescrever, vai ser o nome dele mesmo, diretamente, tá? E vai ser tomado por 7 dias de novo, porque é dor aguda, curso de uma inflamação, máximo de 7 dias, tá? No caso do Tandrilax, ele é de 8 em 8 horas. Então, o paciente vai tomar 21 comprimidos. E aí, as outras opções que também vão ter o mesmo efeito, também para DTM muscular aguda, Dorflex, Mioflex. Se vocês lerem a bula, cada um deles vai usar uma combinação diferente aqui de fármacos, mas no geral é um analgésico, uma cafeína, né, alguma coisa associada a um relaxante mais fraco. O efeito é completamente diferente, tá? O paciente que toma um relaxante periférico, ele não vai ter essa indução do sono, esse relaxamento pleno que o relaxante muscular de ação central provoca, tá? Não atrapalha nas atividades do dia a dia. A gente comumente toma Dorflex, se tem alguma dor ali muscular, tensão muscular, a gente toma um Dorflex, tá? O efeito é completamente diferente, por isso que ele não vai funcionar para dor crônica, é específico para dores agudas. E a última classe de medicamentos que a gente vai ver hoje, que aqui no caso é só para dor crônica, exclusivamente para dor crônica, são os antidepressivos. Aí o pessoal já acha meio estranho, né? Paciente, então, falou que vai prescrever antidepressivo, já regala o olho desse tamanho. Porque já acha que a gente está falando que ele é depressivo, ele está inventando a dor dele, né? Que a gente não está acreditando, e não é por aí, tá? A gente tem que ter isso em mente e também passar isso para o paciente, que os antidepressivos, na dosagem que nós vamos prescrever, ela é muito baixa, ela não é capaz de tratar a depressão. É uma dose analgésica, tá? Então, sintomas, o tratamento para dor, para analgesia, é completamente separado dos transtornos depressivos. Inclusive, se a gente suspeita que o nosso paciente tem depressão, tem sintomas depressivos, a gente vai fazer um encaminhamento para o psicólogo, para o psiquiatra, fazer o devido tratamento, tá? Nós não vamos mexer e nos atrever a tratar a depressão, ansiedade, nada desses distúrbios psicológicos do paciente, tá? Como que o antidepressivo vai funcionar no tratamento da dor crônica, então? O que que o antidepressivo faz? Ele bloqueia a recaptura. Aqui nós temos a fenda sináptica aqui, né? O neurônio pós-sináptico, pré-sináptico aqui. E aqui nós temos a serotonina e noradrenalina. O que que o antidepressivo faz? Ele faz exatamente isso aqui, ó, onde está o xizinho. Ele vai bloquear essa recaptura da serotonina e da noradrenalina. Então ela vai ficar livre aqui na fenda sináptica. Vai aumentar essa quantidade disponível de serotonina e noradrenalina, que são hormônios do bem-estar. Então, vai ter esse efeito de bem-estar no paciente, vai ter essa ação ansiolítica, o paciente vai ficar mais calmo, essa função sedativa, miorrelaxante e ainda anti-inflamatória. Então, olha o efeito, é como se pegasse um monte de medicamento e juntasse ali o efeito de todos eles num só. Ele tem o mesmo efeito do anti-inflamatório, de um relaxante muscular e ainda vai ser ansiolítico e sedativo. Além disso tudo, ainda melhora o sono e estabiliza o humor. Então, eles são bem eficazes para esse tratamento das dores crônicas.
Dentre a classe dos antidepressivos, nós temos três tipos. Nós temos os antidepressivos inibidores da recaptura de serotonina e noradrenalina, como, por exemplo, a fluoxetina. Nós temos os antidepressivos tricíclicos e temos os antidepressivos inibidores da monoaminooxidase. Então, são três grupos de antidepressivos. Para abordagem da DTM crônica, nós vamos utilizar os antidepressivos tricíclicos. Somente esse grupo, esse tipo de antidepressivo é que vai funcionar bem para dor crônica. Os outros tipos, eles não funcionam bem, são para tratar realmente os transtornos depressivos, tá? Então, como eu falei anteriormente, os efeitos analgésicos, eles são totalmente independentes dos relacionados ao controle da depressão. Então, não, nós não estamos tentando tratar a depressão de paciente nesse momento. A gente vai passar uma dose pequena para que ele tenha efeito na dor crônica, para que tenha todos os benefícios do antidepressivo numa dose baixinha. E dentre os antidepressivos tricíclicos, os mais prescritos são a nortriptilina e a amitriptilina. E entre os dois, em comparação, a nortriptilina, ela é a droga de primeira escolha porque ela tem menos efeitos colaterais, ela é melhor tolerada pelos pacientes. Além do que, ela não leva ao ganho de peso. Isso é uma coisa que a gente tem que ficar atento. A amitriptilina, principalmente em mulheres, leva à retenção e ao ganho de peso. E a gente sabe que mulher não quer isso de forma alguma, né? Ninguém quer, mas mulher é mais ainda preocupada com isso. Então, a nortriptilina, ela é melhor que a amitriptilina nesse quesito dos efeitos colaterais. Em termos de função sobre a dor crônica, vai ser o mesmo. A gente acaba prescrevendo mais a nortriptilina, tá? De qualquer forma, a amitriptilina também, ela é excelente para pacientes que não se importam com o peso. Às vezes, alguns pacientes até têm dificuldade de ganhar peso e gostam. E a amitriptilina também, ela é muito barata, ela é mais acessível, tá? Então, por isso, a gente também prescreve em alguns casos. Então, o nome completo, genérico, é cloridrato de amitriptilina. Na farmácia ou em qualquer outro lugar, a gente vai encontrar a caixinha com uma dose de 25 miligramas, que é a dose mínima desse medicamento para tratar a depressão. Ele é um medicamento tarja preta. Mas no nosso caso, que a gente quer só os efeitos analgésicos, os efeitos para a dor crônica, o paciente vai tomar só meio comprimido. Então, ele não vai estar tomando 25 miligramas. Ele vai estar tomando algo em torno de 10, 12 miligramas, metade de um comprimido. Ele vai tomar 2 horas antes de dormir, por 30 dias, e a gente vai reavaliando esse paciente. Por ser um medicamento de tarja preta, né, controlado, a gente tem que fazer naquele receituário especial, com 3 vias, aquele receituário de controle, tá? É um medicamento que, de hipótese alguma, deve ser associado à bebida alcoólica, o paciente não pode beber. Então, a gente já tem que ter essa conversa séria com ele. Se é um paciente que fala, ah, eu não abro a mão da minha cervejinha no fim de semana, não adianta prescrever para esse paciente. A gente está até arriscando, porque o efeito ele pode ser tanto inibido, tanto a bebida alcoólica pode cortar o efeito da amitriptilina, quanto pode potencializar. E esse paciente tem um monte de efeitos colaterais. Ele pode ter insônia, irritabilidade, náusea, enfim, ele pode ter vários efeitos por essa associação com bebida alcoólica. Então, o paciente ele tem que entender a seriedade disso e ele tem que estar disposto a abrir mão da sua cervejinha se ele quiser melhorar da dor dele, tá? É, paciente com dor crônica, eu já tive vários pacientes assim, que acostumaram a tomar a cervejinha, por quê? Porque a cerveja, claro, ela relaxa, né? É, tira a gente ali daquele pico de estresse. E o paciente estava tão acostumado com aquela dor diária, sofrendo tanto, que a cervejinha dele é o momento onde ele vai relaxar e ele vai conseguir dormir melhor. Então ele cria uma dependência dos efeitos do álcool. Mas aí a gente tem que fazer ele entender que esses efeitos do álcool, de indução do sono, de relaxar, a amitriptilina, a nortriptilina também vão ser capazes de oferecer para ele. Tá? Então é uma troca, uma substituição, tá? Jamais uma associação. Então, e aqui nós temos a nortriptilina, tem o mesmo efeito da amitriptilina. A dose também vai ser exatamente a mesma, então é 25 miligramas que a caixinha é vendida, mas o nosso paciente vai tomar só meio comprimido por dia, tá? Exatamente a mesma coisa, cloridrato de amitriptilina ou cloridrato de nortriptilina. Também 30 dias, então 30 comprimidos, é um só por dia antes dele deitar. Também não pode ser associado com bebida alcoólica, receita própria de tarja preta, controle especial. E aí no caso de remoção, então, o paciente tomou por 30 dias, teve um efeito ótimo. A gente não pode manter essa medicação por muito tempo, porque é um tarja preta, ele vicia, querendo ou não, ele cria uma dependência. Então, a hora que a gente vai resolver remover, a gente vai tirar o nosso paciente desse medicamento. Pode tirar do dia para a noite? Jamais. Tá? Se a gente tirar
imediatamente, num dia o paciente toma, no outro ele já não toma, ele vai ter um efeito rebote onde ele vai sentir praticamente todos os efeitos colaterais da medicação. Ele vai passar muito mal, porque o cérebro dele está acostumado com aquela dose. É como você pegar um viciado que fuma 3, 4, 5 maços de cigarro e num dia você tira completamente. Ele fica alucinado, ele passa mal de verdade. Então, no caso da remoção, a gente tem que fazer a chamada descontinuação progressiva. A gente tem que ir reduzindo pouco a pouco essa dosagem até tirar por completo. Então, a gente faz a descontinuação por 2 semanas. Então, na primeira semana, no primeiro dia ele toma a dose inteira, depois ele vai cortando um pouquinho menos, depois só um quarto, ele estava tomando meio comprimido, ele reduz para um quarto, e assim vai por 2 semanas até ele se readaptar com a remoção dessa droga. É difícil, o paciente cria uma dependência, ele fala, me dá, doutora, me dá mais rece uma receita para comprar mais. Mas não pode, né? A gente quer só o efeito para dor crônica. Para tratar a depressão, para dormir, para acalmar, ele precisa do acompanhamento no médico especializado nisso. Independente da medicação que a gente vai utilizar, pessoal, sempre tomar cuidado com contraindicação, efeito adverso, interação medicamentosa, tá? Não precisa saber de cabeça, mais uma vez, não somos loucos aqui de ficar decorando bulas de remédio, mas a gente tem que acompanhar, é nossa responsabilidade ir atrás dessa informação. Tá? Então, saber que tipo de medicação esse paciente já está tomando e se aquele medicamento que a gente pretende prescrever não vai interagir. Às vezes, um medicamento pode potencializar o efeito do outro ou cortar o efeito, inibir o efeito. Então, é importante a gente saber tudo isso e saber para quem a gente pode prescrever ou não. Então, uma atenção especial para gestantes, lactantes, pacientes hipertensos, com problemas hepáticos, problemas renais. Tá? Um exemplo. O ibuprofeno que nós vimos lá na frente, o ibuprofeno é um anti-inflamatório, né? Ele não pode ser prescrito para paciente gestante, porque atravessa a barreira placentária. Também não pode ser prescrito para paciente hipertenso, porque ele gera retenção de água e sal. Então, o paciente já tem a pressão alta, você dá uma medicação que retém água e sal, a pressão dele aumenta mais ainda e coloca esse paciente em risco. Então, por exemplo, para esses pacientes, a nimesulida em predileção ao invés do ibuprofeno. Então, a gente tem que ter esses cuidados para cada classe de pacientes, dependendo do que ele apresenta. Então, como eu falei para vocês, a gente tem que ter ferramentas para buscar essas informações. Então, em relação à indicação e efeitos colaterais, contraindicações, existe esse site que eu gosto muito, que é o BulasMed. Existe tanto o site quanto o aplicativo para celular, tá? E está disponível tanto para Android quanto para iOS. E a gente consegue consultar tudo ali em tempo real. Então, pensou em prescrever alguma coisa? Ah, para esse paciente eu acho que seria interessante uma amitriptilina. Corre lá e vai ver qual é a dose para fazer a receita. Mas aí, esse paciente já toma uma fluoxetina. Bom, aí já nós temos que testar a interação. E aí tem esse outro site aqui chamado de drugs.com, onde a gente vai checar se a gente pode prescrever um medicamento se o paciente já toma algum outro. Então, você coloca aqui o nome da droga e clique em adicionar e depois a outra, então, no caso, uma que ele já toma. Vamos supor, a fluoxetina, adiciona. Aí você quer prescrever o Miozan, que é a ciclobenzaprina. Você escreve o nome e adiciona. Ele vai dar para você qual é o nível de interação, se ela existe ou não e qual é o nível. Se é uma interação leve, que a gente poderia se arriscar, dependendo do benefício, se a gente já tentou de tudo com o paciente e acha que vale a pena, uma interação fraca, a gente pode ainda prescrever. Se der uma interação média ou alta, a gente não pode associar essas medicações. Então, no caso, eu já sei pela experiência clínica, que a fluoxetina não pode ser combinada com relaxante muscular, ela é um ansiolítico, um antidepressivo. Ela não pode ser combinada com nenhum outro tipo de antidepressivo e nem com relaxante muscular, com nenhum medicamento central, de ação central. Então, nesses casos aqui, o que a gente faz? A gente tem duas opções. Ou a gente não vai prescrever, vai tentar abordar essa dor de outra forma, vai continuar trabalhando ali no aconselhamento, na fisioterapia com laser TENS. Ou a gente pode tentar interagir com o médico desse paciente. Então, por exemplo, se o psiquiatra prescreveu a fluoxetina, vamos mandar uma cartinha para ele e ver se é possível a gente trocar essa fluoxetina, que é um antidepressivo, por outra classe de antidepressivo que também vai ser benéfica para controle da dor crônica. Então, sugerir para ele, podemos trocar a fluoxetina pela nortriptilina? E aí ele vai dizer sim ou não. Tem profissionais que estão totalmente abertos a isso. E não tem nenhum problema, vão trabalhar com a gente, mas são os que não gostam, que acham que cada um no seu quadrado, cada um joga no seu time e
bola para frente. Então, aí depende da gente ter essa conversa e tentar mesmo, é uma tentativa. O máximo que a gente tem vai ter ou não, né? Então, a gente tem que tomar esse cuidado. Checar tanto contraindicações quanto interações. Então, pessoal, chegando ao fim aqui, resumindo, coloquei num quadrinho aqui todas as modalidades terapêuticas que a gente tem e o tipo de DTM. Então, resumindo, para dor aguda, articular e muscular, o que que a gente pode lançar a mão para abordar essa DTM? Aconselhamento, vocês vão ver que nos três quadrinhos, aqui nas três colunas, eu coloquei o aconselhamento, porque de fato é preciso o aconselhamento em tudo. A crioterapia, no caso de dor aguda, nós vimos lá que o gelo funciona bem, o frio para dor aguda e o calor para dor crônica, então aqui para dor aguda, crioterapia. Em termos de medicação, anti-inflamatórios não esteroidais vão funcionar bem para dores agudas. Não coloquei aqui, mas no caso específico de DTM muscular aguda, a gente pode utilizar também os relaxantes musculares periféricos. Em termos de aparelho, laser, TENS e aqueles exercícios, vocês vão ver que também estão nas três colunas, porque a gente pode utilizar para todos os tipos. Eles vão funcionar muito bem para dor aguda e para dor crônica. E o exercício a gente vai selecionar conforme a necessidade, o subdiagnóstico do paciente. Se ele tem rigidez muscular, a gente vai focar mais nos exercícios de alongamento. Se ele tem dor mais articular, mais compressas e massagens, tá? Mas de qualquer forma, esses três últimos vão estar presentes em todos os tipos de DTM, tá? No caso de dores crônicas, se é uma dor articular, aconselhamento, termoterapia, medicação, antidepressivos tricíclicos, e aqui embaixo tudo igual, laser, TENS e exercícios. DTM muscular crônica, também aconselhamento e termoterapia. Na medicação, além dos antidepressivos tricíclicos, a gente também tem a opção dos relaxantes musculares centrais. E também podemos usar o laser, o TENS e exercícios. Tá? Então, seria um resumão de tudo que a gente viu até aqui. Tem muita modalidade e elas funcionam muito bem quando são combinadas, elas conversam entre si. Tá? Então, o aconselhamento funciona muito bem associado à fisioterapia. A gente sempre vai associar, tá? Então, começa com o aconselhamento, na semana seguinte, começa a fazer a fisioterapia. Depois de três, quatro sessões, o paciente não respondeu muito bem, vamos pensar em alguma medicação. Ah, então é por aí, a gente vai evoluindo, mas tentando ser o menos invasivo possível. Hoje não foi o intuito da aula, a gente falou hoje sobre a abordagem da DTM especificamente, mas eu acho que vale a pena aqui ressaltar mais uma vez que paciente com dor crônica raramente vai ter só DTM. E a gente também tem que saber identificar essas outras comorbidades. Se o paciente tem transtornos depressivos, se ele tem cefaleia, se ele tem uma fibromialgia. Por quê? O tratamento, o sucesso, vai depender dessa multidisciplinariedade. Não vai adiantar a gente tratar a DTM, lançar a mão de todos os nossos recursos, fazer um plano de tratamento maravilhoso, se o paciente continuar tendo cefaleia, migrânia, por exemplo, que está ali em comorbidade. Ela afeta a DTM, ela agrava a DTM, assim como a DTM agrava a migrânia. Então, elas têm que ser tratadas simultaneamente. Todas as comorbidades que esse paciente apresenta precisam ser tratadas para que a gente sim tenha realmente uma melhora naquela DTM. A gente faça o nosso melhor e a resposta seja ainda maior abordando tudo isso. Então, pessoal, peço desculpas por ter me estendido aí, passei 30 minutinhos do horário, mas era isso que eu tinha para compartilhar com vocês hoje. Estou aberta a perguntas para quem tiver. Oi, Lê. Eu vou ir. Olha, foi muito obrigada. Foi ótima aula. Tivemos vários elogios aqui e tivemos Ah, algumas que bom. perguntas. Vamos lá. Então, deixa eu abrir aqui minha câmera. Eu vou fazer aqui para você. Tá bom. A primeira pergunta foi da Larissa. Ela perguntou: Prof, por que dizem que as placas oclusais não são miorrelaxantes? De que forma elas atuam, então? É, isso aí é uma coisa controversa, assim, por muito tempo, por muitos anos, chamou-se a placa de miorrelaxante, porque realmente se acreditava que ela relaxava a musculatura, que você colocando ali a placa, você rangia, apertava menos por soltar a musculatura. Mas esse não é o mecanismo da placa. A placa, ela vai funcionar de que forma? Primeiro porque uma coisa, um dispositivo dentro da boca vai ativar os próprios receptores que estão ali. Então, só pelo fato de ativar, já vai criar essa consciência cognitiva de que existe alguma coisa na boca que te faz lembrar do seu hábito, e automaticamente você vai
controlando, vai aprendendo a administrar esse hábito. Segundo mecanismo é de proteção mesmo dos dentes. Ele vai proteger contra esse desgaste, contra a fratura dos dentes, que é o principal efeito deletério do bruxismo. E o outro efeito é que, se devidamente feita e ajustada, essa placa ela vai reposicionar a mandíbula para uma posição mais estável, mais confortável. Então, com isso, você vai conseguir ter, às vezes, um alívio da sintomatologia e uma redução do bruxismo, porque você leva para uma chamada oclusão ideal. Então, esses são os mecanismos. Ela faz tudo, menos relaxar a Menos musculatura. relaxar. Ela pode até relaxar, mas como um efeito secundário, como Como uma consequência. consequência, exatamente. Exatamente. Então, ela, de fato, primariamente, ela não relaxa a musculatura. Por isso que ela não é miorrelaxante mais. Perfeito. Agora a próxima pergunta é da Daiane. Como eu faço a diferenciação de uma dor de fibromialgia e uma referente a DTM? Então, a fibromialgia, ela vai afetar o corpo todo. Ela também pode afetar a face, mas de maneira geral, o paciente vai ter dor mais nas pernas, nos braços. Elas são situações que se combinam, mas nós, enquanto dentistas, não vamos identificar a fibromialgia clinicamente ali na palpação. A gente vai palpar só cabeça e pescoço. Então, vai depender dos locais mais de dor, né? A musculatura de masseter, temporal, ATM, propriamente dito, isso vai caracterizar a DTM juntamente com o relato do paciente. Se ela relata que ela tem a mesma dor, a mesma intensidade pelo corpo todo, é bem provável que não seja a DTM. Ou as coisas estejam mescladas. É bem difícil esse diagnóstico diferencial, porque realmente o paciente fibromiálgico, ele está sensibilizado o corpo todo. É uma coisa que se combina, mas existem alguns pontos, é que o critério diagnóstico mudou um pouco. Eu até falei sobre isso em março na palestra, que antigamente faziam-se a palpação de alguns pontos pelo corpo, tinham 18 pontos que a gente palpava para tentar chegar a esse diagnóstico de fibromialgia. Mas aí, isso não existe mais. Tiraram esses pontos de palpação porque não tem um ponto pré-definido. O paciente, ele sente dor no corpo todo, ele não segue um padrão. Tá, então é mais a Entendi. localização. A fibromialgia, ele vai ter realmente dor pelo corpo todo. Se ele tem só dor na face, é DTM. Tá? A fibromialgia não vai afetar somente a face, ela afeta o corpo de uma maneira geral. Então esse seria o Certo. principal diferenciação entre elas, o local mesmo da dor. E agora uma pergunta que é minha mesmo, que eu fiquei curiosa. Uhum. Naquele antidepressivo, que é indicado apenas por 30 dias, na remoção, que você falou que é a descontinuação progressiva por 2 semanas. Então, se o máximo, se ele vai tomar por 30 dias, quer dizer que os dos 30, só os 15 primeiros ele vai tomar por completo. Os outros 15 dias, as 2 semanas, já é de retirada? Não, é uma boa pergunta, mas não, a gente vai fazer os 30 dias completos para ter os Completos. isso com a dosagem. Se a gente adotou 5 miligramas, ele vai tomar por 30 dias esses 5 miligramas. Aí a gente vai reavaliar esse paciente. Se a gente vê que a gente pode retirar, que ele não precisa mais, a gente vai retirar a partir desses 30 dias. Então ele vai tomar, no caso, 45, né? Ele tomou os 30 completos e a gente ainda vai fazer mais duas de descontinuação. Entendi. Tá? Ah, entendi. Muito obrigada. Nada. E apareceu mais uma aqui da Isadora. Gostaria de saber o posicionamento da professora sobre o ajuste oclusal. Ajuste oclusal para tratamento da DTM, acho que foi isso que ela quis dizer, né? Acho que foi, acho que foi. Vocês estão gostando de tocar nos assuntos polêmicos. Porque também isso já foi muito debatido, ainda em congresso, de vez em quando tem umas trocas de farpas entre professores, porque antigamente achava-se que a oclusão tinha relação com a DTM. Então, se a oclusão do paciente não fosse ideal, fazendo o ajuste oclusal, a gente tinha uma melhora desses sintomas. E hoje em dia a gente sabe que isso não é verdade mais. A DTM, ela é de origem multifatorial. A oclusão, ela só pode ser um fator contribuinte para a DTM se realmente for uma coisa muito fora do padrão. Uma oclusão absurdamente fora ali, que esteja realmente dificultando o paciente a mastigar, e aí sim. Mas o ajuste oclusal em si não vai tratar a DTM, porque a causa não está ali. É claro, assim, exceto num caso que o paciente fez uma restauração, tá? Tinha uma cárie, fez uma restauração, ficou alta essa restauração, e o profissional falou: ah, vai para casa que já já você acostuma. Ele pode ter um início, uma DTM muscular aguda ali, por consequência desse contato prematuro, mas é uma coisa muito específica, um caso isolado, tá? Onde ali sim a gente vai ter que fazer o ajuste oclusal, porque aquele está sendo o fator causal da DTM. Mas dificilmente a gente consegue identificar que a oclusão é a causa, então ajustar não vai resolver. Entendi, certo.
Bom, as dúvidas acabaram, e ficaram só os elogios. Eu estou muito feliz, eu gostei muito da palestra. Eu acho que o pessoal aqui também gostou muito, porque todo mundo está elogiando. Então, muito obrigada, professora. Foi realmente muito boa. Agregou muito às pessoas que estão aqui assistindo, à liga em si. Então, só tenho a agradecer. E Imagina, quem até agradece uma sou eu. próxima oportunidade, porque se já teve a primeira, a segunda, por que não continuar com essa parceria Ah, vai aí? ser um prazer enorme. Estou Todo. disponível para quando vocês quiserem e precisarem. É uma delícia falar sobre o que a gente gosta e principalmente quando a gente vê que as pessoas estão interessadas, a gente tem esse feedback tão positivo. Fui super feliz. Ainda mais esse tempo de pandemia que a gente está tão triste, né? Então, fazer o que a gente gosta e de ser elogiado é bom demais, é uma delícia. Aquece o coração Exatamente. da gente. Então, muito obrigada. Obrigada aí. Até. Se alguém tiver dúvida e quiser me mandar por e-mail, eu deixei no finalzinho. Se alguém não anotou, é meu nome completo, é leticiabuenocamp@gmail.com. Qualquer dúvida que aparecer, às vezes durante o tratamento de algum paciente, vou ter o maior prazer em ajudar vocês em responder. Certo. E só lembrando as regras do certificado. Tira o print, posta no seu Instagram, marca lado, marca a professora. Depois de postar, tira o print, entra aqui no link que a gente disponibilizou aqui no chat, anexa a sua foto, coloca o seu nome, o seu e-mail, a gente vai encaminhar o seu certificado. Se por acaso alguém tiver algum problema com o link, entra em contato com a gente, que a gente vai estar disponível para ajudar. E, professora, também enviaremos o seu certificado especial de Vou palestrante. esperar. Então, muito obrigada e até a próxima. Muito Obrigada aí, obrigada, pessoal. pessoal, por assistir e estar aqui acompanhando a gente. Boa noite a todos. Tchau, Boa tchau. noite a todos. Tchau, tchau.